Despeito de traidor detectado. Despeito inimigo detectado. Você é o próximo. Não precisa. Cuidado, me machucar. Granada! Não sou ninguém especial. Estou vendo você. Inimigo se aproximando. Acabamos com eles. Eu vou me aproximar do atacando o objetivo. É inútil.
precisamos que você libere o memorial e expulse os herdeiros de lá. Se eles permanecerem nesse posto avançado, os herdeiros vão se tornar uma ameaça direta ao campus. Agente, você vai precisar encontrar uma forma de abrir o portão. Tudo limpo. Repito, o prédio está seguro. Deve ter mais deles por aí. Verifique o interior e eu peço pro pessoal do Henry proteger o perímetro. Eles transformaram o memorial em uma base. Tem uma área debaixo de você com segurança reforçada. O Isaac não consegue acessar os dados neste local. Fique bem alerta. Você não...